Hilário, professor de ciências, não estava contente com sua profissão por causa da situação financeira em que se encontrava. Apesar de sua esposa ser de natureza simples, ele, ao contrário, era muito consumista. O seu dinheiro sempre faltava e, com isso, idealizava meios de aumentar sua renda. Enfim, um dia ele soube que um conhecido estava passando uma loja de cigarraria e bebidas finas. Com muita insistência, convenceu o sogro para ser o seu sócio, pois precisava de capital para assumir a loja. Mesmo assim, continuou desempenhando as funções de professor. No entanto, a sua dedicação ao magistério declinou. Ele passou a ser um professor relapso. O diretor do colégio, professor Júlio, ciente do fato, conversou reservadamente com ele. Hilário, você tem tido muitas faltas e prejudicado os seus alunos. Senhor Júlio, eu apresentei atestado, tudo bem. Mas o principal motivo da nossa conversa é que fiquei sabendo que o senhor abriu uma loja de bebidas e cigarros. Eu imagino que o senhor seja fumante e apreciador de bebidas finas. Não, professor Júlio, eu não fumo, tenho asma. E a bebida? A bebida, sim, socialmente. Hilário, reflita. Todos sabem que esses produtos de sua loja fazem muito mal à saúde e, como professor de ciências, é importante que dê bons exemplos aos alunos. Professor Júlio, eu não obrigo ninguém a comprar bebidas e cigarros. Os clientes vão porque querem. É um negócio como qualquer outro. Não posso adotar vida de santo e deixar a minha família passar dificuldade financeira. O diretor, desapontado, avalia que não havia como demover Hilário daquele negócio. O comércio de Hilário prosperava e ele cada vez mais deixava o magistério em segundo plano. Porém, algo lhe acontece inesperadamente. Ele começa a sentir uma angústia no peito e um estado depressivo que o atormenta. O professor tinha constantes pesadelos e pânico de algo que não sabia a causa. Buscou vários médicos e fez terapia. Mesmo assim, seu estado não melhorava por completo. Numa noite, ele teve um sonho estranho. Via-se em sua loja a despedir-se do último cliente. Antes de fechar a porta para sair, vira-se para dentro e vê muitas pessoas bebendo e fumando em grande volúpia e sofreguidão. Acordou confuso, não entendeu o significado do sonho. Durante o resto da noite, ele não conseguiu dormir. As imagens vinham de forma intermitente em sua mente. Pela manhã, conversou com Laísa, sua esposa, sobre o sonho que tivera. Ela ficou preocupada, achando que era um mau presságio. Naquele dia, Hilário não teve coragem de abrir a loja. Atormentado, andava de um lado para outro, sem paz. À noite, ele vai à escola onde lecionava e no recreio procura o diretor para lhe falar do sonho, do estado depressivo que lhe acontecia. Senhor Júlio, solícito, lhe diz: Hilário, quero que me veja agora não como diretor Júlio, mas alguém que é estudioso e adepto da doutrina espírita há muitos anos. Os sonhos, muitas vezes, são avisos que são revelados para nos ajudar em algo. Ouça bem, pessoas que foram presas ao vício quando desencarnam ficam no estado espiritual em total aflição. Então,
buscam locais e usuários desses produtos. Se a pessoa fuma ou bebe demasiadamente, sob a influência de um espírito aflitivo, consumirá o dobro, a fim de que o desencarnado possa saciar-se com os resíduos energéticos que emanam do fumo e do álcool. Além disso, muitas doenças poderão manifestar-se nessa vida ou na próxima vida, oriundas de vícios persistentes. Professor Júlio, me desculpe, mas tenho aversão desses assuntos. Nunca ninguém provou que existe espírito, ainda mais como falou, fumando e bebendo. Para mim, isso é ridículo. Só existe a matéria, algo que a gente vê e toca. Meu amigo, eu quero que saiba que respeito sua opinião, mesmo discordando. De qualquer modo, busque ter motivação na vida e paz de consciência. Cumpra a sua missão, que é uma das mais nobres, a arte de ensinar. Ele se despede do diretor e, mesmo desconcertado, conclui sua aula. Já em sua residência, relata a Laísa sobre a agonia que continuava. A esposa diz que conversara com sua vizinha sobre o assunto e Eva dissera que provavelmente era um assédio espiritual. Hilário discorda, irritado. Laísa, chega. Eu comentei há pouco com o diretor e ele falou o mesmo. Você sabe que não acredito nessas bobagens de espírito. É tudo invencionice religiosa. Ao deitar-se, Hilário não consegue conciliar o sono. A agitação lhe toma a mente em ansiedade múltipla. Ainda muito cedo, ele se levanta e, como sua loja não era tão longe de casa, vai até lá caminhando. Estava muito abatido. No trajeto, bem distraído, esbarra em Dona Eva, que vinha da padaria. Ela não se importa e lhe dá um bom dia. Hilário emite apenas um sussurro e continua andando à frente. Eva fica penalizada e compadecida, pois entende que seu vizinho não estava nada bem. Ela pensa em abordá-lo para ajudá-lo em algo. No entanto, uma voz interior diz-lhe que não é no momento. Hilário ainda encontrava-se muito incrédulo de tudo, mas que ela orasse por ele. Assim, Eva faz um pensamento em prece ao mestre, que abençoasse seu vizinho para que ele abrisse o seu coração e aceitasse a ajuda que tanto necessitava. Aquela tarde, Hilário estava com fortes dores de cabeça e retorna mais cedo para casa, deixando a loja com um auxiliar. Nem ao menos poderia lecionar. Ele dá então um rápido telefonema ao diretor, avisando sobre sua falta. Em casa, ele tenta repousar, contudo não consegue. Uma perturbação vem à sua mente. Ele decide ir para o jardim espairecer. Hilário estava deveras perturbado e por um momento chama por Laísa insistentemente. Ajuda-me, por favor, Laísa. Estou em pânico. Minha cabeça parece que vai explodir. Não sei o que fazer. A esposa tenta ajudá-lo. Entretanto, não sabia como, até que uma voz lhe chama no portão. Era Dona Eva, que viera lhes fazer uma visita. Laísa abre o portão e relata rapidamente sobre a condição do esposo. Eva se aproxima de Hilário e pergunta se ele desejaria receber um passe. O professor estava tão abatido que nada pronunciou, continuou cabisbaixo e oprimido.
Compenetrada, Dona Eva estende suas mãos em direção ao pobre homem e, fechando os olhos, ela roga a Deus em prece. Senhor onipotente, digna-te de me dar o poder de libertar Senhor Hilário da influência do espírito que o está obsediando. Se estiver nos teus desígnios por termo a essa prova, concede-me a graça de falar com autoridade e também amor a esse espírito para que se afaste. Em instantes, Hilário se acalma e sente um estado de paz. Ele não dirige qualquer palavra de agradecimento a Eva. Toma rumo do seu quarto, buscando sono reparador. Agora, ele sonha com seu avô desencarnado, dando-lhe a seguinte orientação. Hilário, meu neto querido, é importante que feche sua loja com esses produtos nocivos à saúde e que também atrai espíritos que foram viciados e que encontram energias do álcool e do fumo. Dedique a sua vida à sua profissão. Seja um bom professor. Busque um sentido maior em sua vida. Hilário acorda disposto, mas o sonho ele procura esquecer, pois acha que fora fruto de sua imaginação. Após algumas semanas, Laísa lhe dá uma notícia maravilhosa. Querido, estou esperando um bebê. Hilário fica eufórico e diz a ela, querida, que bom, sempre quis ser pai. Só que alguns dias à frente, Hilário tem uma discussão com o sogro por causa dos negócios e com isso ele retoma a depressão e a síndrome de pânico. Agora Laísa insiste com ele que juntos fossem ao tratamento da casa espírita para que não repetisse o que acontecera. Ele continua negando o auxílio dos benfeitores e prefere buscar uma clínica para internação. Laísa fica desconcertada com a teimosia de Hilário, ainda mais sabendo que ela precisaria muito dele quando nascesse o filhinho. Ela decide então ir ao centro espírita e pedir para a proteção uma reunião para seu marido enquanto ele estava internado na clínica. Já no centro espírita, Laísa adentra a sala de reuniões e é informada que escrevesse o nome do esposo em um caderno, pois ele seria beneficiado e provavelmente tudo melhoraria através da reunião mediúnica que aconteceria na sala ao lado. Na ambientação, ela ouve a explanação de uma simpática senhora que fala sobre os princípios da doutrina espírita. O Espiritismo é uma doutrina cristã, onde o paradigma é o Mestre Jesus. Os princípios básicos são: 1. Existência de Deus. O universo é uma criação de um ser sábio e onipotente. 2. Imortalidade da alma. O corpo é perecível, mas o espírito tem a essência divina. Por isso somos imortais. 3. Reencarnação. A reencarnação é o mecanismo perfeito, criado por Deus para o nosso processo evolutivo. É a explicação para as desigualdades e os infortúnios que acontecem a nós. Esquecimento do passado. O esquecimento das vidas passadas é o 4. E é uma dádiva de Deus. Desta forma, poderemos novamente conviver com pessoas que prejudicamos e corrigir experiências mal vividas. 5.
comunicabilidade dos espíritos. Todos somos espíritos encarnados ou desencarnados. O dom da comunicabilidade sempre existiu desde o princípio do homem na Terra. Após a explanação, a palestrante convida os presentes para ingressarem em outro salão. Ali é realizada uma dinâmica de grupo abordando trechos do Evangelho. E após é ministrado passes e água fluidificada aos presentes. Naquele momento, internado na clínica, Hilário sente um bem-estar que parecia vir dos céus e após alguns dias ele consegue alta. É recomendado pelo médico que ele seguisse regiamente os medicamentos prescritos e que fizesse tratamento psicológico. Ele volta para a rotina do lar, da administração da loja e de suas atividades no magistério. No entanto, como professor, não estava cumprindo os horários de suas aulas. Sempre chegava atrasado e saía muito cedo. A sua prioridade era o lucro fácil da loja. Mesmo após o retorno de Hilário da clínica, Laísa continua a frequentar o centro espírita. E isso deixava-a mais serena e com um entendimento melhor da vida e de seus propósitos de evolução. Hilário criticava por isso. Contudo, ela continuava com sua determinação de buscar os conhecimentos tão elucidativos da doutrina espírita. Nas vésperas de ter o seu bebê, ela questiona Hilário: "Meu bem, você não ficaria nada feliz se o nosso filho, ao tornar-se adulto, fumasse ou fosse adepto de bebidas alcoólicas, não é?" "Laísa, eu ficaria muito triste se isso acontecesse. Sabe o que houve alguns dias atrás? Dois rapazes entraram na minha loja para comprar vodka. Eu não dei moleza. Pedi que mostrassem a carteira de identidade, pois tinham cara de moleques, mas comprovaram que tinham 18 anos. Eles mal compraram a bebida e afoitos, já começaram a bebericá-la dentro da loja. Isso não dói a sua consciência, Hilário? Já vem você repetindo a mesma coisa que sempre me diz o diretor Júlio." O homem aborrecido sai de casa e vai abrir sua loja mais cedo. Ao chegar ao seu destino, ele vê novamente os dois jovens que estavam ali ansiosos, aguardando a abertura da loja. Pela primeira vez, sua consciência o acusa, porém busca refutar bons propósitos. Pensa ele: "Afinal, o problema é dos pais desses jovens e não o meu." À noite, vai para suas aulas quando percebe que um de seus alunos tinha um cheiro forte de cigarro. Sua consciência lhe cobra mais uma vez e ele pede que o rapaz, no final da aula, o aguarde para terem uma conversa. "Lemo, percebo que você fuma pelo odor que exalas." "E que tem isso, professor? Não fumei dentro da sala." "A questão, Lemo, é que você não tem 18 anos." E o aluno me interrompe com uma risada irônica: "Professor, não tem vergonha de me perguntar isso? Quer saber? Meus colegas mais velhos compram cigarros e bebidas na sua loja para a rapaziada." O professor fica calado sem resposta e o aluno ironicamente se afasta rindo. No dia seguinte, era sábado, e ele fecha sua loja mais cedo. Quando chega ao lar, encontra Laísa saindo para a casa espírita
e se aborrece. Que coisa, Laísa! Mal chego e você sai, ainda mais para um centro espírita. Hilário, eu estou prestes a dar à luz e terei que me ausentar das reuniões espíritas. Por isso quero aproveitar o tempo antes do nascimento do nosso filhinho. Venha comigo, Hilário. Vamos juntos. Eu já lhe disse que não acredito nessas crendices. Laísa sai à procura de um táxi e Hilário então decide levá-la de carro, pois o tempo estava chuvoso. Lá chegando, o professor fica no estacionamento da casa espírita aguardando a esposa. Em determinado momento, ele decide visitar o local, pois possuía um jardim convidativo. Hilário chega a uma varanda e visualiza o salão de palestras, onde ouvia-se um orador entusiasmado a falar: "Meus irmãos, Jesus sempre nos ensinou a importância de darmos sentido à vida. Somos seres imortais e vivemos no propósito de evoluirmos. Precisamos edificar o reino de Deus dentro dos nossos corações. Se somente pensarmos nos valores transitórios da existência física, como dinheiro, poder, beleza, fama e prestígio, mais cedo ou mais tarde, o sofrimento será o meio de redimirmos dos nossos erros. Afinal, qual é o verdadeiro sentido de nossa vida? Lembrem-se dos predicados dos três R's: respeito a si mesmo, respeito ao próximo e respeito por nossas ações. Somos livres para plantarmos o que quisermos, mas a justiça de Deus trará a colheita exata do que semearmos. Lembrem-se, é o nosso caráter que vai delinear o nosso destino." Hilário reflete que o sentido da sua vida não era dos melhores. Ele pensa no seu filho que iria nascer e avalia como ficaria desapontado se fosse um jovem ávido ao vício como os que frequentavam sua loja. No término da palestra, ele vai de encontro a Laísa e um senhor lhe entrega um folheto com as seguintes perguntas: qual o papel que desempenho neste mundo? Qual o legado que posso deixar nesta vida? No que posso melhorar para dar um novo sentido à minha vida? Hilário, ao ler aquelas perguntas, a sua consciência o acusa. Não podia mais continuar com sua loja, tinha certeza. E sai daquele recinto agradecendo a Deus por esse esclarecimento. Desejava ser um bom pai, um bom esposo, um bom exemplo para seus alunos. Decidir ali, sobre as bênçãos do nosso Senhor Jesus Cristo, ser um homem melhor. Abriria seu coração para mudanças, seguiria uma vida mais honrada, teria sim um novo sentido em sua vida.